Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Então, vídeo novo aqui do canal. Gente, nesse vídeo hoje eu vou estar dando várias dicas muito boas para vocês, meninas, que querem ter um cabelão bem cuidado, bem hidratado, porque não adianta a gente ter o cabelão e o cabelo não estar cuidado, né? Então, gente, eu vou falar para vocês algumas dicas que eu usei e tá servindo muito comigo. Sério, meu cabelo ele estava totalmente atrasado no crescimento, pois antes eu, além de pintar ele, eu dava alisante. Então isso, gente, desgastou muito meu cabelo. Eu com preguiça de ter o cabelo cacheado, de cuidar, desgastou demais meu cabelo. Meu cabelo ficou muito feio. Então, depois disso, eu comecei a ver alguns vídeos no YouTube e comecei a ter uma noção de como cuidar do cabelo, que antes eu não sabia cuidar assim. Então, vou colocar algumas fotos aqui, tá, na telinha, como meu cabelo tava pequeno e como meu cabelo agora tá crescendo muito rápido. Não dá pra ver direito porque ele tá cacheado, né? Mas, ó, dá pra ver que ele tá bem grandão. Vou colocar algumas fotos depois que eu dei a chapinha e ele tá bem grandão. Então, gente, o que me salvou muito foi eu cuidar bem do meu cabelo, foi hidratar. Eu faço pelo menos 2 vezes na semana hidratação. Hidrato bastante o meu cabelo. Dica número 2, que eu também tenho usado bastante também, é fazer a umectação. Gente, umectação é vida pro cabelo. Então, eu faço a umectação com óleo vegetal, ou azeite de oliva, ou óleo de coco. Mas tem outros óleos vegetais também no mercado que são muito bons. Óleo de babosa, de jaburandi, óleo de amêndoas, tem vários tipos de óleos vegetais que ajudam muito o cabelo. Então, eu faço assim: eu passo primeiro em todo o couro cabeludo, depois que eu passo todo no comprimento do cabelo, prendo e deixo agir por meia hora. Então, depois disso, eu enxago e finalizo do meu jeito, né? Normal. Então, sempre faço isso. Umectação eu faço uma vez na semana, agora eu faço uma vez, porque meu cabelo já tá bem hidratado, então eu só faço uma vez. Mas quando ele tava bem desgastado, eu fazia 2 vezes na semana, tá? Ah, e é bom também fazer à noite. Você faz à noite, dorme, no outro dia bem cedo você vai e lava o seu cabelo. Gente, outra dica bem importante que eu vou dar a vocês: nunca, nunca mesmo durma com o cabelo molhado. Porque quando você dorme com o cabelo molhado, isso, quando durante a noite os fungos no seu cabelo, ou seja, além do cabelo estar molhado, estar preso, gera fungo, o cabelo não vai ficar cheiroso e vai interromper totalmente o crescimento do cabelo. Muitas pessoas fazem isso. Eu falo porque também eu fazia antes. Lavava o cabelo tarde, não, como eu não tenho secador, eu gosto geralmente de secar naturalmente. Se eu tiver secador, mas eu ia preferir secar naturalmente. Então, gente, eu fazia isso e meu cabelo estava interrompendo o tratamento. O crescimento dele estava ficando aquele cabelo sem vida. Então, não façam isso, é um erro que as pessoas cometem. Ah, e outra coisa, a alimentação também é muito importante. Você está se alimentando bem, está comendo frutas, verdura, isso ajuda muito também. Confesso que a minha alimentação não é 100%, mas muita fruta, muita verdura ajuda, ajuda muito mesmo. Outra dica que eu vou estar dando pra você, gente: lave sempre o cabelo, não deixe seu cabelo sujo, não. Tire toda a sujeira do seu cabelo. Se você vê que você não sai muito, não tá muito exposto, pelo menos 2 vezes na semana eu recomendo lavar o cabelo. Eu lavo 2 vezes na semana, tá? Meu cabelo fica muito exposto. E até porque, pelas finalizações que eu faço com creme, quanto mais fica creme no couro cabeludo, mais vai interromper o crescimento. Então, o couro cabeludo tem que estar sempre limpo. Então, gente, já ia esquecendo. Quando você fizer a umectação, você sempre faz massagens circulares. Tem outro método também que eu tenho usado, é a invenção capilar. É o método que você senta numa cadeira ou em pé mesmo. Baixa totalmente a cabeça e faz as massagens circular. Isso, gente, tá ajudando demais meu cabelo. As pessoas que me conheceram antes, né, dessa transformação, vê quanto meu cabelo tá diferente.
Agora eu dou mecha nos cabelos, descoloro as mechas, mas eu cuido muito do cabelo, então meu cabelo só agradece, né? Então, gente, essa é a dica que eu tô usando no meu cabelo, tá me ajudando muito, muito mesmo. Até as massagens mesmo, às vezes eu tô quieta no canto e começo a fazer as massagens sem nada mesmo, só estimulando, porque a partir do momento que a gente faz a massagem no couro cabeludo, ativa a circulação sanguínea. Então, ajuda os cabelos, os fios a crescer. Então, gente, essa é as dicas que eu tô dando, que tá servindo muito comigo. Espero que também sirva com vocês, tá? Ah, e outra coisa também. Antes, a ponta tava feia do cabelo e lá e cortava. Agora não. Eu hidrato, capricho bem nas pontas, na umectação. E meu cabelo tá cada dia mais ficando maravilhoso. Então é isso, gente, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Que ajude vocês. Vou estar trazendo mais conteúdo para cabelo aqui, receita caseira, tá? Espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus e tenha um bom dia, tá?